Fala aí galera, tudo certo? Estamos de volta aqui no canal para mais um vídeo. E galerinha, hoje saiu o trailer de lançamento de Red Dead Redemption 2, galera. E hoje eu vou assistir com vocês aqui. E quando eu precisar parar para ver alguma coisinha, eu vou parar, galera, para chamar atenção. E manos, lança semana que vem, galera, dia 26. Então, galera, não percam que aqui no canal vai ter vídeo de Red Dead Redemption 2, molecada. Então, vamos assistir aqui com vocês o trailer de lançamento que saiu hoje por volta das... Agora são 6 horas da tarde, mais ou menos. Galera, saiu por volta das meio-dia, por aí, galera. Então, vou assistir com vocês hoje e simbora lá, molecada. Muito bem, molecadinha, então tá aqui o vídeo, galera. Vamos assistir agora o trailer de lançamento de Red Dead Redemption 2. Vamos lá. One more big score. We got enough money to leave. What do you think? Yeah. Nothing means more to me than this game. Não. Na moral, galerinha, só pra começar, velho, olha esse gráfico. Na moral, olha esse gráfico. Caraca, galera, eu ouvi numa matéria, eu li, que na mídia digital vai precisar ter mais ou menos 149 GB para baixar o Red Dead Redemption 2. 149 GB, galera. É muita memória, cara. Olha a qualidade desse gráfico, galera. Com certeza vai ser um jogão, galera. Então, vamos continuar aqui. I would kill for it, I would happily die for it. I wish things were different. But it weren't us who changed. Trust me, Arthur. Just one more. That's always a goddamn tree. I don't want to kill all these. Bom, já começamos aqui com os roubos, né, galera? Já temos aqui os roubos e vamos ver que vai ter muita matança também, né? Por causa dessas brigas que nós temos, ó. Aqui já tem uma festa, seria uma pequena festa, uma coisa assim, né? E vai ter muita treta, mano. Vai ter muita treta, né? Então, vamos esperar. The Dutch. Just you. What about loyalty? Loyalty what matters. Do as you're goddamn told. It is us or him. Na moral, galera, se com GTA V era com caos, agora é com cavalos, molecada. Meu Deus do céu, galera. Chegamos, então, o trailer é bem curtinho. É um minutinho de trailer, galera. Mas, manos, caralho, filho. Vocês viram ali, né, mano? Muita adrenalina, muito tiro, animais. Eu queria saber aquela partezinha que o cara fez o cover pra tirar. Eu queria ver se a jogabilidade vai ser parecida com o GTA, mano. Eu acho que vai ter alguma pegadinha GTA ali, velho. Dia 26 de outubro de 2018, galera. PlayStation 4 e Xbox One. Manos do céu. Red Dead Redemption 2. Manos, sem nem o que falar, velho. Vai ser um jogão. Eu, infelizmente, não joguei o 1. Queria ter jogado, mas... Molecada, vai ser jogão, filho. Vai ser jogão, molecada. Então, tem mais uma coisa aqui no final? É, bom, não tem nada diferente. Então, molecada, na moral, hein? Que trailer foda, galera. Eu queria que fosse um pouquinho maior, mas, né? Geralmente o trailer tem 1 minuto e meio, 1 minuto e 45, até 2 minutos. E esse aqui teve 1 minutinho só, mas já deu pra ver muita coisa, galera, e vai ser sensacional, cara. Meu Deus, velho, vai ser muito foda. Então, espero que seja um sucesso também como foi GTA V, porque já estão há muito tempo produzindo esse jogo, né? São mais ou menos 7 anos de produção. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse trailer. Deixa o like, se inscrevam no canal e até a próxima. Valeu, fui!